distanciei sendo um momento especial da Maia. Sim, tá doido? Ai, meu Deus. O primeiro contato dela na areia, primeiro. 1 ano e 4 meses, a última vez que a gente pisou na praia. Não precisa. Você confia o papai, não confia? Pois vamos entrar aqui pra minha filha, porque ela confia em mim. Quem é que vai conhecer a praia pela primeira vez? É você? É você? É você? Vai conhecer, vai! Bom, família, é o seguinte, a gente tá de saída agora pra praia. Pela primeira vez, a Maia vai conhecer o mar, vai ter o primeiro toque no mar e eu tô muito ansioso pra isso. Meu bem, quanto tempo, né? Muito tempo. A gente tava nessa expectativa até antes da Maia nascer. Tá de sunguinha? Tá de sunguinha? Cadê a sunga? Vai entrar de short? Vai entrar de short, não? Vai entrar de short, não? De cuequinha? É as cuecas, rapaz. Dudu, a gente vai entrar no mar. Sim, com certeza. Mas a gente vai lá pro fundo pra ver se nós encontramos o tubarão. Eu não. Hum? Eu não gosto de mar. Por que você não gosta? Se tu se afogar, Dudu, é complicado. Hã? E tu? Se ele se afogar, tu fica pior pra tu salvar. Eu mesmo não. Tu não sabe nadar, não sabe? Eu não sei não, eu vou mar. Ó, mas lá é raso. É raso. Ó, o carro. Meu Deus, já até eu pensa que é raso, vai. Que a corrente te leva lá pro fundo, tu não tem nenhuma perna pra... Tá, pra gente. Se estender. Meu foco é a mamar e a odecam... Eu me distanciei sendo um momento especial da Maia. Sim, tá doido? Ai, meu Deus. O primeiro contato dela na areia, primeiro. Pô, mãe, tinha que botar o chinelo. Queria fazer um momento tirando o chinelo, pondo o chinelo. Oxe, a minha nem caminha. Vai, vai, bota ela, bota ela, bota ela. Maia, senta aí, senta. Que paraíso é esse, mamãe? Meu Deus! Olha, olha! Que paraíso! Pode pegar, minha filha, que aí não tem bosta de gato não, nem de cachorro. É tudo purificado. Vambora, bora, bora, que eu quero ir lá no mar. Eu percebi uma coisa. Bora. Meu Deus! O quê? Meu Deus! Minha filha! Não! Não, não! Passou, passou, passou! Ok, eu tô assustando a menina. Bora ver o ar, bora, vem! Praia é feita de cabo de aço. Olha. É feita disso. É. Gente, quanto tempo a gente não vem numa praia. Meu bem, qual foi a última vez que a gente veio? Que foi? Mamãe tá judiando de você. Então, amor, a Maia tá com 9 meses. Eu passei 9 meses grávida. Só que a gente veio fazer o chá de revelação, né? Eu acho que eu tava grávida de 4 meses. Então, bota aí 1 ano e 4 meses, né? Não 1 ano e 6 meses. 1 ano e 4 meses, a última vez que a gente pisou na praia. Pode me tirar daqui. Vamos falar aqui, deixa eu colocar ela. Hã? Coloca, ai. Coloca. É, olha. Ó, presta atenção. Vem pra papai, vem. Pra cá, vem. Vem. Calma aqui, calma. Bora, bora. Vem, papai. Grava. Você confia em papai, não confia? Pois vamos entrar aqui pra minha filha, porque ela confia em mim. É, mamãe é pequena, ela não ia conseguir. Vai, menino, vai. Ó. Vai.
julgo, minha filha. Eu também ficaria com medo de ver esse tanto de água. Tudo em movimento. Pois fica aqui, você vê papai entrando. Vamos ver, papai. Aposta uma corrida com a onda aí, vá. Olha, vai, vai, vai. Aquelas pranchas. Prancha? Tu quer pranchar? Pranchar assim já não vai. Eu vou arrumar um pra tu prancha? Um saldo. Ah, fala o seguinte, eu te desafio a pular uma onda, vai. Pula essa aí, pula, pula, pula. Pula, pula. Família, finalmente, depois de 3 dias aqui no litoral, a Maia conseguiu se adaptar. Olha isso aqui. É. Vai. Água vindo. É bom. É a neninha, amor. É a neninha. Tem uma criança aqui, gente. Ela tá bestinha, apaixonada. É doida por criança. Ela tá Ai, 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 a neném. É a neném, filha. Lá vem a onda. Minha menina. Gostou, princesa? Que bonitinho. Gostou. A nhenhê. Gostou, minha nhenhê? Esse é um sim. É um sim. Deita ela na areinha, amor. Eu vou ter ela aqui. Cuidado, que é salgado. Acho que agora foi, hein? Hã? Acho que acabou mesmo. Oxi, esses pebos aqui. Gostou? Quer mais? Quer mais? Vamos dar um tempo de sol, um tempo. Vamos dar um tempo. Ela quer mais. Ela quer mais, meu bem. Acho que é melhor que mais bacana. Maia! Essa é a primeira vez na praia, neném. A primeira vez na praia. Pá, pá, pá. Maia do futuro, essa é tu. Na praia. Esses pebos aqui. Tá maluco? Esses pebos. O que vocês estão fazendo, hein? Uma piscininha natural com a Maia. Ah, olha, Maia, tá vendo a mordomia? É uma piscininha natural. É uma piscininha. Ajuda, cavando buraco pra Maia. Agora vai rápido, bora, quase cavando. E cava o buraco pra Maia. Tá doendo aqui. Eu acho que tá bom, não tá não? Agora é chuva, bora pra sair. Vem! Olha aí, Maia, vai! Entra, vai! Tem coragem? Aí, querido. Seja feliz! Vamos! Vou ver se ela vai gostar, né? Ixi! Gostou, princesa? Gostou! Bonitinho, olha. Tem muita areia. A pintura é sua. Bora entrar? É agora. Ei, Paulo. Vai levar pra casa de recordação, é? Pai, não sei não, mas a bicha durou assim. Pera aí, pra fora. Oi. Joga pra fora isso aí. Eu vou conseguir. Olha, tá preta. Ó. Ah, é.
É o seguinte, a gente tá indo diretamente pra praia pra mais uma tentativa se a Maia realmente se já se adaptou à praia, à areia, à água, pra aí sim a gente sair daqui e dar aquela certeza mesmo, pra dizer assim, ó, a Maia saiu de lá acostumada com a praia, acostumada com a areia, quis voltar, quis brincar mais, entendeu? A gente vai tentar ter essa dúvida agora, essa é a certeza. Que foi? Você já quer brincar ou é medo? Isso aí. Vem, princesa, vem! Vai, vai, bota aí pra nós ver. Ela quer sentar pra brincar já. Bora na zona, bora na zona, vem. Agora minha filha vai nas ondas. Bora. É, você vai nas ondas. Pra gente saber se você perdeu o medo das ondas. É, é. Isso é o quê, Chiquita? É de medo ou é de... Será? Gente, vocês sabem que o nome da mãe é homenagem ao mar, né? Pois é. Yuhu! Acho que ela gostou, Kevin. Agora ela gostou. Gostou, meu bem. Agora ela tá praia. Agora tá. Tá vindo. Uhum. É bom, Nenê. É ótimo, né? Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa muito like aí, se inscreve no canal, tá? Ativa o sininho para receber os próximos vídeos. É nóis, tamo junto e continue esses vídeos aí. Oral, né, Paulo? É. Valeu, falou e...